E foi assim que deixei o meu pago, semeando sonhos para colher saudades, levando a ausência de tapera nos olhos e silêncios de furnas guardados. Eu cresci sonhando e acreditando, como aquelas tantas Anitas, heroínas que na nossa história deixaram as suas marcas. Eu também quero fazer a diferença e, como elas, lutar pelos meus sonhos e pelo amor do Rio Grande. Boa tarde, Passo Fundo! Boa tarde, Rio Grande do Sul! Sou Débora Aline Reyer, tenho 24 anos e curso o 8º semestre de Engenharia Ambiental na Universidade de Santa Cruz do Sul. É com imenso orgulho, como primeira prenda, que represento a 24ª Região Tradicionalista e a minha entidade, o Centro de Pesquisas Folclóricas, Terra de um Povo, para a Ciranda Cultural de Prendas, que este ano está em sua 46ª edição. Eu venho da capital nacional do chimarrão, a minha querida Venâncio Aires, e inicio minha prova oral abordando sobre o tema sorteado. Fale sobre a importância das contribuições dos povos formadores do Rio Grande do Sul. É de suma importância sabermos a formação de nossa história, pois aqui temos tantas etnias culturais diferentes. Foram eles que nos trouxeram esta vasta cultura. Foram eles que nos proporcionaram tantos costumes que hoje carregamos. Falando na formação do Rio Grande do Sul, podemos citar os negros, os italianos, os portugueses e tantos outros. Eles nos deixaram de regalo os nossos costumes, por exemplo, a indumentária, a nossa religião, a nossa alimentação e entre tantos outros aspectos. Devemos a eles um obrigado, porque se não fosse a eles, nós não estaríamos aqui. Sem eles, não estaríamos nesse movimento. Então, o meu carinho especial, pois eu estou aqui e cada vez mais quero estar e continuar neste movimento. Obrigada. Interpretarei dos versos de Loresone Barbosa, Na Inocência dos Versos. Quando
te foste pro povo com a mala cheia de planos. Logo achei que os desenganos e rebencaços povoeiros te atropelassem de volta pro nosso mundo de sonhos. Sonhei minha vida a teu lado, pois via em teus olhos claros mares calmos pros meus medos. Lancei meus sentimentos nas águas dessa paixão e deixei meu coração navegar com os teus ventos. Te aconcheguei meu ventre sob inocência da lua. Fui água pra tua semente, fuga pra tua loucura, e me entreguei de alma nua para ser tua companhia. Não entendi os motivos que te levavam daqui, mesmo assim te fui parceira, sovei tuas cordas pra lida e amadrinhei teus sonhos que cavalgaram risonhos para os repechos da vida. Inundada de saudades, vigio as noites, procuro, entoo canções à lua, componho versos pra ti. Serão tão unidas estrelas? Ou quem sabe até nos ares, elas torturam seus pares, gastando dias sem vê-las? Por certo, elas são dona dessa paciência tão rara, amar a distância na noite clara. Na inocência da espera, sevo mate pra dois, me achego perto a cancela e sorvo o amargo com ausência. Ancorei meus sentimentos para esperar os teus ventos que sopraram para outros nortes. Gastei minha mocidade teimando com planos vagos, pois os encargos são fardos que pesam mais que a saudade. Aprendi nas noites longas remediar meus sonhos sós, reinventando esperanças, sufocando minhas ânsias de ter alguém a meu lado. Guardei-me inteira pra ti, busquei carinho em mim mesma e dividi com as estrelas minha ternura contida. Procurei num ombro amigo o calor do teu abraço, mas entreguei-me ao cansaço sem encontrá-la em meus dias. Quando abrires a cancela do corredor que te espera, talvez encontre Tapera, nosso recanto de amor. Só assim sentirás a dor de quem varou noites frias, esperando por novos dias, sorvendo sem companhia um mate que era pra dois. Dançar encanta a alma,
embala sonhos, sentidos e emoções num mesmo compasso. Apresento como dança tradicional o tatu com volta no meio e como dança de salão aquela que vem lá da Áustria e que tem por elegância a sua principal característica, a valsa. Eu vim pra contar a história de um tatu que já morreu, passando muito trabalho por esse mundo de Deus. Anda, roda, o tatu é meu, voltinha no meio, o tatu é teu. Anda, roda, o tatu é meu, voltinha no meio, o tatu é teu. O tatu é bicho manso, nunca mordeu a ninguém. Só deu uma dentadinha na perninha do seu bem. Anda, roda o tatu da roça, moça bonita da perna grossa. Anda, roda o tatu da roça, moça bonita da perna grossa. O tatu subiu a serra com fama de laçador. Bota laço, tira laço, bota pé a luz de amor. Anda, roda, o tatu não cansa, o sapateado que é o bom da dança. Anda, roda, o tatu não cansa, o sapateado que é o bom da dança. Eu viverei eternamente nos cantares dos pobres loucos que dos versos fazem ninho. Eu viverei para a glória dos pesares, aonde quase sucumbi nos teus carinhos. De tão longe retomo a estrada, rumos de mim mesmo, a vistas de um pago que tento encontrar, colhendo saudades dos sonhos semeados, a vistas de um pago que irei de chegar.